acho que eu sou favorito de entrar. Torcida que canta a liga.
rapaziada, o Palmeiras é o time do amor. Salve rapaziada, já chegamos aí, já entramos. Muita confusão lá fora, a polícia não deixa fazer corredor alviverde direito. Deixou a torcida bem longe da passagem do ônibus. E ficou muita confusão, demorou muito para liberar também. E agora vamos dar um peãozinho aqui rápido. Mandar um abraço também pro Ian e pra Isadora Araújo que eu encontrei lá fora, no meio daquela muvuca. Eu subi ali um pouquinho, vi que o painel de LED ficou muito legal. Ficou muito bacana, parabéns ao Allianz Parque aí. Agora a gente vai lá pra Mancha, vamos ficar lá. E de lá a gente vai cantar pra caralho. Do coração! Oh!
Everton! Do Everton! Come on!
Palmeiras e a vida é você. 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 Palmeiras e a vida é você.